15 milhões de pessoas já consultaram se tem algum dinheiro esquecido em bancos ou outras instituições financeiras. A devolução do dinheiro começa amanhã. São 6 bilhões de reais em valores a receber, disponíveis para 38 milhões de CPFs e 2 milhões de CNPJs. Esse dinheiro. Vai ser devolvido para pessoas, empresas, herdeiros citados em testamentos e pessoas com conta conjunta que tiveram tarifas cobradas indevidamente, que deixaram de retirar cotas de cooperativas de crédito ou de consórcios ou contas encerradas com saldo. Para descobrir se você tem dinheiro esquecido em alguma instituição financeira, basta acessar o site Valores a Receber. É preciso ter em mãos o seu CPF e data de nascimento ou CNPJ e data de abertura da empresa. Os valores começarão a ser pagos no dia 7 de março. Para resgatar o dinheiro, é preciso fazer login na conta gov.br. Ela precisa ser de nível prata ou ouro. Para aumentar o nível da sua conta, baixe o aplicativo gov.br e siga as orientações. O pagamento, o recurso, sairá da instituição financeira para o cidadão. Se ele fizer a opção de resgate via Pix, a instituição... Aderente a essa opção de pagamento via Pix, fará o Pix e o crédito ocorrerá na conta do cidadão. Se o cidadão não quer receber por Pix, ou se por acaso a instituição não tem essa forma de pagar, será necessário que o cidadão se dirija à instituição financeira e combine ali a forma de transferência do recurso. O Banco Central destaca que não envia links nem entra em contato por ligação. Somente o banco ou instituição pagadora pode entrar em contato. Mas nunca será solicitada senha ou pedido de pagamento de qualquer taxa. Esse serviço do Banco Central é gratuito, então você nunca deve pagar para ter é, informações sobre valores a receber. A consulta é gratuita, feita no site do Banco Central.